Aqui azeite fazia. Não, não Não havia. fazemos. Não se Ah, fazia. e oliveiras, mas para. Não, Só para não para. consumos. Por um quarto ainda não muito. Vá, mas já E começa a ver. vino, vino. Vinho, A Benzima faz sim. aqui. Sim, mas agora Sim. se vai menos cantos também. Mas fazias. Sim. Vai menos Todas as gente. casas. E. Mais ou menos todas as casas que temos. Temos as cubas ainda. Ainda Sim, temos as sim. cubas. E como se chama a planta da uva? A parreira. Parreira. E o fruto? La uva. Uva. E o conjunto de várias uvas que arrancamos com. Várias uvas. Sim. Quando comemos as uvas, queda ok. Como se Cangaço. chama? E quando está cheio de uvas, como se chama? Uva. Já não é cangaço, é E uva. uva. E a cada parte, Cada sou vago. vago. Está bem, e já venceram a grainha, não? Granina. A granina. Sim, As já sei. graninas. Muito bem. O pão, aqui fazia-se pão. Em casa. Em casa. E como era o processo? Desde que se fazia a farinha até. Desde, bem, Vá, primeiro, explique. semeávamos. Bah, essas coisas Sim, todas. explique tudo Depois aqui. chegávamos. Sim. Chegávamos à La Fouce. Sim. Todo o dia. Lá por manhã, lá à noite. Depois almoçava-se e jantava-se allá. Comia-se as refeições allá. Só vinhamos à noite. Sim. Depois vinha para casa. Depois amanhávamos ao pão. Tirávamos o. Então, Depois primeiro. trilhava-se. Depois, a menina chegando, tínhamos que la carrear. Tínhamos que la carrear com a cria, com o carro. Vê para as E depois eiras. ia para Palazeiras, fazia-se o bornal. O bornal. Depois trilhava-se. Ou a trilho. A Com o trilho. trilho. E um enriba, dal trilho, para pesar mais. Depois disso, pronto, estava trilhado, ajuntava-se, fazia-se lá. La semba. La semba, ora, já não me saía. Fazia-se la semba e depois chamavam-se os vizinhos, os conhecidos, os amigos e os vizinhos daí, porque éramos muitos, era mais por todas as partes. Portanto, a limpar com a tornadeira, com bindo, com a tornadeira, com bicos, a limpar aquilo, a palha escapava para um lado e o trigo para outro. E uma mulher, pois, ainda com a pala de. Com uma pala de madeira, agarrava o trigo, mais para ali, para ficar mais limpo. Bem, daquilo metê-la em sacos. Metê-la em sacos. E lá palha para a cria, para o palheiro. E aquilo metê-la em sacos, depois dos sacos, ia para casa. Se De não casa, atulha. metia-se na tulha. E depois ia-se amanhã, conforme íamos precisando de fazer pão, todas as semanas. Portanto, nós, em casa, nós e todo mundo, amanhámos na manta, amanhámos O crivo. com o cribo, Sim. a voltas até tirar as impurezas, a palhica, a granina de erva, o pulo, todo isso. Ficava limpo para ir ao molino. Para ir ao molino, porque tínhamos molinos, e aqui havia muito molino. Que eram de la aldeia ou eram Era de um lá? proprietário de e Eram tem particulares. particular. Mas antes havia muitos, todos particulares, do fundo até à raia havia muitos molinos E para. como se chamava? Pagavam de alguma maneira? Tiravam a Sim. maquila, tiravam eles da maquila. Portanto, vinha para casa na farina, depois pinheirávamos-la, pinheirá-la com duas, assim. E depois amassava-se, amassava-se aquilo todo, metia-se ao fermento, que se fazia na véspera, uma pouca de farina. Uma pouca de farinha, mais para cá, uma pouca de farinha e fazer-se ao fermento hoje ou ontem para amassar, porque era o fermento velho. Agora já se compra, mas antes era o fermento dormido, o fermento velho. E depois amassava-se, amassava-se a voltas, até que fosse ao forno, e depois ao forno cozia e comemos assim. O forno era em casa? Em casa, todo mundo tínhamos forno, a princípio, quase toda a gente tinha forno. E depois, se não durava uma semana, havia que amassar antes. Quando éramos muitos, minha mãe tu que amassava 2 vezes numa semana. Muitas vezes, porque éramos muitos e trabalhavas muito. E amassavas 2 vezes. Muita vez, vá, não digo sempre, porque havia pastor. Hein? E o pastor levava uma fogaça. Como se E. chamava o pão? O pão Opa! que fazia? Tinha um nome? Não, fogaça. A Fogaça, fogaça. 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 Pão caseiro, fogaça. Fazíamos as fogaças, não as fazíamos porque ricas, fazíamos as. E há de modo que durasse uma para um dia, se não se gastavam duas, pronto. E
Y así, y era así, y teníamos pan. Bravo. Mismo sol del que había en casa. Y la fogaza, la parte de fuera, ¿cómo se llamaba? Codia. Y el... Miollo. Muy bien.